Bom dia, boa tarde, boa noite, dependente do horário que você esteja me assistindo. Seja bem-vindo a esse canal. Antes que eu esqueça, você esqueça, corre lá, deixa seu like, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho das notificações. Bora para mais um vídeo. Fui! Bom dia, não, boa tarde, galera. Tudo bem com vocês? Quanto tempo, né? Estou conseguindo aqui voltar para fazer conteúdo para vocês. Quem vem me... Eu tô morrendo já, gente. Quem vem me acompanhando sabe que a gente se mudou para uma casa nova, que é a nossa sala. E aqui do lado da sala a gente tem um jardim de inverno, que tem essa parte aberta, as laterais cobertas. E ficou esse espaço aqui para mim fazer algo. Tem esses banquinhos aqui na casa, e a dona da casa mandou jogar os 2 bancos fora. Lógico que eu não joguei, aqui se aproveita tudo, nada é lixo. Os 2 banquinhos eu vou lixar eles e vou invernizar para eles ficar aqui nessa área. Eles vão ficar mais nas partes cobertas, mas eu vou lixar e invernizar eles. Aí eu fiquei pensando o que eu poderia fazer aqui atrás, né? Porque eu queria fazer uma coisa diferente, fiquei pensando. E nessa parte aqui atrás, que tem o jardim de inverno, eu vou fazer uma lareira. Isso mesmo, uma lareira. Eu tinha algumas coisas em casa já. Fui lá comprar a massa. Meus bichinhos que eu dei banho neles. Fui lá comprar massa. Então, eu tô morrendo que essas pedras estavam lá na frente. E a gente teve que trazer aqui pra trás. Eu vou começar a fazer a lareira. E vai ser um conteúdo pra vocês. Vou deixar vocês aqui me acompanhando. Esse aqui é o jardim de inverno. Tem uma área bem grande aqui. Dessa mureta pra trás é a nossa lavanderia. Então, como ali é a sala, eu quero deixar esse espaço aqui pra gente ficar, né? Agora que vem o frio, mas aconchegante, quando não estiver chovendo, a gente fica aqui na lareira. Agora são 5h08, tá quase na hora de buscar a Luísa na escola. Então eu vou colocar luvas e vou fazer a massa. Não, vou colocar luva, vou começar a montar mais ou menos como eu quero. Aí vocês acompanham, então vai ficar mais ou menos pronto. Aí vai dar o horário de buscar a Luísa na escola, e daí eu vou lá buscar ela, e depois a gente termina. Então, galera, eu tirei as medidas aqui, porque eu vou colocar essa placa e um piso. Então, eu tirei as medidas aqui, ela vai ficar desse tamanho, vai dar um piso de largura por um piso e mais um pedaço dos 2 laterais ali. Vai ser esse aqui o tamanho dela. Então, agora eu vou montar os tijolos, vou fazer a massa e começar a colocar a segunda camada. Ó, galera, a base vai ser essa aqui, tá? Como eu vou colocar a placa pra ela não entortar, eu coloquei 3 coisas estabilizando aqui, né? Então, agora eu vou começar com o cimento. Mas agora já são 5h20. Então, eu vou buscar minha neguinha e depois eu termino. Então, gente, voltei, fui dar café pra Luísa, já é 6h30. Aqui é meio escuro porque aquela luz ali, ó, tá queimada, né? A gente não trocou ainda. Mas eu acendi a luz aqui da lavanderia. Então, vou tentar gravar aqui o que der pra vocês. E agora eu vou começar a fazer a massa pra ir fazendo o restante. Então, bora lá.
Galera, eu sei que tá sem luz aí pra vocês. Acabei. Ó, ficou assim. Claro, não tá finalizada, ainda vou comprar seixo de rio pra colocar ali em cima. E eu vou pintar com spray ela por fora, assim, né? Mas ficou bem bonitinho, ó. Já coloquei o negocinho ali, só falta o seixo de rio em cima agora. Não sei nem se eu vou colocar meio essas pedras assim, bem rústico. Vou pintar só ela, vou ver que cor ainda que eu vou pintar. Acho que branco, mas eu vou ver. Ai, daqui a pouco eu filmo melhor pra vocês, só deixa eu dar uma descansada que eu tô podre. Gente, ficou assim. Olha que top. Desliga a luz um pouquinho, Lu. Só um minuto. Olha, gente, que top que ficou. Amei! Galera, ficou pronto. Eu arrumei aqui os bancos, eu não reformei ainda, mas eu arrumei pra vocês dar uma olhadinha. Eles vão ficar assim, ó. Ela aqui no meio, ó. E eles vão ficar assim. Ó, porque depois eu posso pôr o banco mais pra trás. Eu vou tirar aquelas coisas, posso pôr aquele banco mais pra trás. Aqui cabe uma mesa, que é aquela mesa que a gente vai pôr a TV na parede, cabe aqui. Se a gente quiser trazer guloseimas e ficar aqui atrás. Então ficou assim, ó, esse cantinho aqui. Só tem que terminar de agora arrumar os bancos e fazer a almofada pra eles, que eu vou fazer também. Mas eu amei esse cantinho aqui. Bom dia, galera. Então, para o vídeo não ficar muito comprido, vou finalizar o vídeo aqui de dia para vocês verem. E daí a pintura e o restante vai ficar pro próximo vídeo, que faz muito tempo que eu não consigo estar fazendo conteúdo para vocês. Então já vou terminar, já vou editar e já vou estar postando para vocês. Deixa eu mostrar como ficou de dia. Ó, ficou assim. Hoje a massa já tá seca dela. Então ficou um tamanho bem legal. Vou reformar agora os bancos. Vou ver as taubinhas que faltam ali. Mas ficou assim. Eu amei. Então, hoje eu vou tentar finalizar ela. Vou tentar terminar de pintar. Vou ver se eu acho as pedrinhas. Senão vou colocar mais pedras daquela ali grandona mesmo. E daí depois, isso eu vou gravando pra vocês ao longo do dia. Mas eu tava muito ansiosa pra fazer e finalizar de uma vez. Então tá feita já, agora só falta os últimos detalhes e finalização. Então é isso, galera. Não esquece de deixar seu like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho das notificações. Um beijo e até o próximo vídeo. Fui!